Esse ou esse? Lá, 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 lá. Oi? Olá, crianças! Vamos aprender os sons dos animais. O que diz o porquinho? O que diz a vaca? Vamos mostrar a Alice todos os pets da fazenda. Apertem o cinto de segurança. Está pronto, Chris? Sim! Chegamos! Alimentação de cabras por aqui. As cabras gostam de maçãs. Uau! Você tem tanta fome? Ai. Ovelhas dizem... Isso é um coelho. Não. É tão fofo. Lave as mãos depois de alimentar os animais. Bom trabalho. Limpo. Você gosta? Parabéns! Oi! Vamos alimentar os pássaros. Chris, olha! Ai, eles são tão fofos! Eles estão com tanta fome! Ai, meu Deus! Ei! Com licença! Não se esqueça de lavar as mãos depois de alimentar as aves. Limpo! Está bem. É um urso gigante! Alô? Olá, como você está? Mamãe, mamãe! Um, dois, três! Vamos para o trem. Ok. Pronto! Sim, estamos prontos. Cavalos e burros, vamos! Você viu burros? Sim! Ok! Isso é um burro! Ai, meu Deus! Eles são tão fofos! Isso é uma vaca! As vacas dizem muu! Isso é um cavalo! O cavalo disse... O porquinho disse... E a vaca disse... Agora nós achamos todos os animais. Tchau, tchau!
Mamãe! Temos um grande plano para hoje! Escovar seus dentes, andar de carro, brincar com areia, comer algumas frutas, divertir-se! Ok. Oh, ok! Vamos fazer nosso próprio sorvete, ok? Não funciona. Pegue um branco. É pra você? Sim. Sim. Coloque dentro. E adicione a cobertura de chocolate. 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 Não, não, não. Um está pronto. Você gosta da cor rosa? Sim. Certo. Um, dois, três, quatro, cinco. Toca aqui! Muito bem! Vamos lá! Legal! Um, dois, três! Precisamos de mais! Vamos lá! E... bom! Um, dois, três, quatro... Muito bem! Pronto! Ok! Ok! Por aqui. Ok, por aqui. Estacione aqui, por favor. Seu lugar de estacionamento é aqui. Brincar com carros? Feito. Precisamos de comida. Sim. Ok, vamos lá. Vamos fazer um smoothie. Sim. Ok. Ah. Ok. Banana. Ok. Eu gosto. Toca aqui. Ah, sim. Faça um smoothie. Feito. Vamos fazer uma festa das bolhas! Muito bem! Uau! Uau! Belo abacaxi! Festa das bolhas? Bom trabalho! Um leão! Hipopótamo! Um hipopótamo! Hipopótamo! Ai, sim! Você gosta de hipopótamo? Sim! Ah, eu também! Uau! E um elefante! Muito bem! Um camelo? Sim! Ler um livro? Sim! Ok! Muito bem! Yay! Conseguimos! Oh, o que é isso? Ai, uma borboleta! Tchauzinho!